Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Agora 8 horas 1 minuto, horário de Brasília. Eu sou o Luiz Ernesto Lacombe, você está ligado no Bradock Show pelo YouTube, pela rede social X no arroba Bradock Show e também pela TV Flórida. Até às 9h30 da noite a gente está aqui, então já convido todos para se inscreverem no nosso canal, ativarem as notificações, darem aí o joinha, né? Clicarem na mãozinha com o polegar para cima e, claro, compartilhar também os links, o link do programa pelos seus grupos aí de mensagem, tá bom? A gente vai falar dos principais assuntos de hoje, quarta-feira, 27 de março de 2024. E comigo no programa hoje estão o Rodrigo Constantino. Boa noite, Consta. Boa noite a todos os meus colegas de bancada e boa noite nossa qualificada audiência. Boa noite, Fabi. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Constantino. Vai entrar o Darcio aí também. Boa noite a todos que estão conosco nesse meio de semana, já bastante agitado. A gente vai abordar os temas do dia. Bom, eu vi o Darcio aqui nos testes conectado. Então, vou dar boa noite para o Darcio Bracarense mais uma vez com a gente. Boa noite, Darcio. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Fabi. Boa noite, Consta. Fabi tem razão. A semana foi quente. E o programa tende a ser quente também. Então vamos lá, vamos começar. Agora 8h02, horário de Brasília. Tá dando o que falar esse clima de lua de mel improvável, né? Entre o Lula e o presidente da França, o Emmanuel Macron, na Amazônia. Os memes estão engraçadíssimos. Bom, tô falando de lua de mel, mas há umas fotos produzidas que lembram muito aquelas fotos que os casais fazem naqueles ensaios na praia, em parques, né, alguns dias antes do casamento. Está divertidíssimo. Aí tem então essas fotos dos dois como se fossem ali noivos às vésperas do casamento, fotos dos dois saindo do mato. E aí tem Silvio Grimaldo, Renata Barreto nas redes sociais colocaram "faça a sua legenda". Aquela foto dos dois saindo do mato é aquela típica música, né? Que você foi fazer no mato Maria Chiquinha, é típica. Bom, mas o Lula pode até ter trocado o nome do Macron, chamou o Macron de Sarkozy, ex-presidente francês, mas esse amor entre os dois é lindo e é estranho, né? Eles anunciaram um investimento de 1 bilhão de euros na bioeconomia da Amazônia do Brasil e da Guiana Francesa. Agora, Consta, começo por você. O Macron joga contra o Brasil assim o tempo inteiro. Tem lá os agricultores, os produtores rurais franceses movidos a subsídio estatal. O Macron tem lá um protecionismo, barreiras a todos os produtos aqui do Brasil. O nosso agronegócio, que é muito competitivo, não consegue entrar na França porque o Macron está ali. Tem esse papinho ambientalista, né, que esconde muita coisa. Então, é muito estranho que o Brasil queira uma coisa, a França queira outra, e o Lula e o Macron estejam nesse climinha de amor, né? Lacombe, nem é tão estranho assim, é só uma nova forma de imperialismo, né? O Macron trouxe 1 bilhão de euros, ele podia ter trazido alguns espelhos. Alguns espelhos e... Tem um meme que é isso, né? Porque... Olha, só de lei Rouanet para os artistas engajados, o governo Lula anunciou 15 bilhões de reais, 3 vezes esse montante de 5 bilhões de reais. Então isso aí é para inglês ver, né? Isso são os espelhinhos modernos, com direito à mão dada, caminhando pela mata atlântica, amazônica, e com o Raoni ganhando premiação e tudo, fazendo o papel certinho que lhe cabe, né? E quando eu vi essa cena, eu fiquei pensando, Lacombe, isso eu acho que é para reflexão. São grupos muito distintos, né? Eu sempre tento me colocar, eu falo isso com toda honestidade e humildade do mundo, eu sempre tento me colocar nos pés dos outros. Eu acho que isso é um princípio importante nas discussões. Eu sou um liberal clássico e eu tento ver que as pessoas podem nos olhar com estranheza também. Eu entendo que tem muita gente, por exemplo, com asco, um nojinho da questão do Bolsonaro, o estilo dele, tudo, e isso afeta a racionalidade do debate, né? Então eu tento me colocar, não sei
se essas pessoas olham no domingo, quando a gente vai na missa e tudo, e falam, nossa, que paspalhos, ficam lá vendo uma pessoa com uma roupa estranha, falando coisas. Eu não sei. Mas o fato é que essa religião, que é a religião do progressismo, a quem esses atores atendem, é uma religião muito esquisita. E eu lembro sempre do Chesterton, que dizia, eu não me preocupo com as pessoas não acreditarem em Deus. Eu me preocupo com o que elas vão colocar no lugar. E a gente olha, que coisa estranha, né? Colocar o Raoni com o Sarkozy, que não é Sarkozy, nesse lugar, né? Veja, Lacombe, é a visão estética de mundo. Eu não tenho a menor dúvida que algumas pessoas na Vila Madalena, no Leblon, eles se encantaram com as imagens. O coração deles ficou mais quentinho. Eles viram e falaram, nossa, que coisa linda, estão protegendo a Amazônia, estão preocupados com o planeta, com os bichos selvagens, as girafas que habitam a Amazônia, né? Então, é um negócio que eu fico pensando, eu tento me colocar no lugar dessa gente, mas eu não consigo, porque eu falo assim, é muito patético. É como você levar a sério os esquetes do Porta dos Fundos, sei lá. É tão claro que é um teatro, e um teatro mequetrefe, um teatro chinfrim, meia tigela, né? Para trouxa ver, para enganar o otário, né? Uma encenação ridícula. E deve ter gente que fica se sentindo ali representado, porque quer a imagem é tudo. Eles querem essa visão, eles querem a feel good sensation, a vibe de que eles pertencem a uma tribo ou a uma religião secular, política, ideologia, né, que está preocupada com a Amazônia, com o planeta, com as minorias, o índio Raoni, que deve encher o saco de fazer esse papel de vez em quando, tipo os Rolling Stones cantando Satisfaction, tem uma hora que deve cansar, né? Mas é o papel dele, ele vai lá e faz direitinho o papel, deve desligar as câmeras e falar, puta que o pariu, meu Deus, alguém me dá aí uma bebida, alguma coisa que eu não aguento mais. Deve ser isso que acontece nos bastidores. Mas o teatrinho é necessário porque estamos no neoimperialismo. Trocaram os espelhos por 1 bilhão de esmolas em euro. Tem um meme, não sei se o pessoal ouviu, do Macron dando um espelho para o Lula e o Lula dando ao Macron uma pepita de ouro. Né? E a turma aqui no chat já está falando, será que o Macron está por dentro aí do desmatamento, da queimada na Amazônia, que aumentou, no Cerrado, está sabendo que os Yanomami estão morrendo como nunca antes? Aliás, vou aproveitar, até deixei separado aqui, o Macron, o Constantino citou aí, o Macron deu ao cacique Raoni a maior condecoração do governo francês, a Legião d'Honneur, e por acaso, bom, deixei separado, eu tenho aqui, não é minha, tá, gente? Tenho aqui, essa aqui é do meu avô materno, e eu tenho uma outra que está mais capenguinha, está sem a fita, que é do meu tio-avô. Os dois receberam Legião d'Honneur. Mas por quê? Bom, meu avô foi diretor da Casa do Brasil na cidade universitária, na Universidade de Paris, foi professor da Universidade de Paris, foi presidente da Aliança Francesa há muito tempo no Brasil. Meu tio-avô era francês, lutou na Segunda Guerra no Exército da França, né? Fez combates na África, ali no norte da África, foi também presidente da Aliança Francesa. Então, a França tinha, né? Claro, é compreensível que tenham feito, o governo francês tenha feito essa homenagem ao meu avô materno e meu tio-avô paterno. Agora, então, está coerente, Fabi, porque o Macron condecorou o Raoni, e o Raoni fez lá um discurso auxiliado por um outro índio, detonando o agronegócio brasileiro, né, defendendo que a ferrogrão não saia do papel, não seja feita. Então, tudo que o Macron quer, né? Então, teve que condecorar. Então, é até compreensível também, mas por um lado, é muito ruim para o Brasil isso. Travou aqui, mas acho que você passou para mim, né? Ah, passou. Isso, você está sem retorno? Você está me ouvindo agora? Não, agora eu estou. Só deu uma travadinha. Tá bom. O que eu acho importante já destacar, primeiro, é a questão do agronegócio. A dificuldade que nós temos ainda, né, de dizer como que o Brasil tem potencial, apesar de óbvio. Isso é óbvio para todos nós. Todos nós sabemos que o agronegócio funciona e funciona muito bem.
Só que aí eu vou ter que partir para a piada, porque senão não aguento. O Brasil não dá para levar a sério, gente. As fotinhos realmente parecem do caso Cuticute, sabe? Só calzinho Cuticute. Errar o nome, meu amigo, depois você fala no chat, se um dia você já errou o nome da sua namorada, esposa, ficante, meu Deus, isso dá rolo. Não fica a troco de um sorriso, não. Então, vamos falar que Raoni recebeu homenagem do Sarkozy, embora o Sarkozy não estivesse aqui. É, o Lula realmente faz umas presepadas. E essas fotos dos anos 1970, né, quando fazia aquelas caras românticas, tentou fazer um fotojornalismo em cima das árvores, em cima da miséria do Brasil. Né? Enquanto eles estão rindo, andando de barquinho, fazendo foto romântica, pegando na mãozinha, chamando o índio, que eu não sei se é índio de verdade, mas com certeza não luta pelas pautas dos índios, a gente tem 35 milhões, pelo menos, esse é o número que eu tenho, de residências no Brasil, né? Sem saneamento básico. Então vem aí Sarkozy, Bolsonaro, Sarkozy, vou chamar de Sarkozy, porque não é o Macron para mim, agora virou Sarkozy. Só coitado Sarkozy, né? Bom, o Macron aí vem com aquele narizinho de francês, empinado, achando que pode dar alguma ordem para nós. E, infelizmente, na questão do Lula, né, que eles têm aquela bandeira esquerdista, anti-americana, anti-yankee, olha que lindo, eles estão se dobrando, gente. Só que agora, como disse o Consta, é um novo tipo de imperialismo. Não sei muito bem qual que é esse. Eu diria que talvez seria imperialismo neo-iluminista francês, que nem os franceses curtem, né? Então, é brega de qualquer jeito, é cafona. Olha, eu tenho muita vergonha. A gente está com tantos problemas reais no Brasil e vem esse pessoal fazer micagem, como eu falei ontem, aqui. E Janja, né? Fazendo aquela esbanja tradicional, fazendo blogueirinha no barquinho ali, ainda dizendo, né, assim, cochichando, falando, ai, olha, eu que dei a ideia. É, realmente, deve ser, porque péssimas ideias é realmente a Janja que tem. Olha, o fato é que o Macron está de um lado, o Lula está do outro em tudo. Por exemplo, pega a guerra da Rússia contra a Ucrânia, o Sarkozy estava ameaçando mandar tropas francesas para combater a Rússia, e o Lula está lá amigão do Putin. O Macron já falou várias vezes, né, que a Amazônia tem que ser internacionalizada, né? Então, derrubar a soberania brasileira sobre a Amazônia, com aquele papinho de proteger a Amazônia, Dárcio. E eu quero puxar, então, de novo essa história que interessa muito para a gente aqui do Braddock Show, né? Um programa que tem o apoio do agronegócio, né? A equipe quase toda está em Cuiabá, então é a região grande produtora aí de grãos, né? Um agronegócio muito forte. E o Raoni foi lá, fez aquele discurso contra a Ferrogrão, né? O Lula foi lá, chamou os produtores rurais brasileiros, que papo mofado e velho, né? De latifundiários, aí disse que as reservas indígenas são poucas, 1.700.000 índios no Brasil, né? Indígenas, né? Índio. A maior parte nem mora nas reservas, né? São 600 mil em reservas, 14% do território nacional está na mão dos índios, mas o Lula está achando pouco. E aí fica de novo, agredindo o agronegócio, Dárcio. É, se a gente for comparar aí latifúndios improdutivos, eu não tenho dúvida nenhuma que todas essas reservas somadas, as reservas quilombolas e outros mais, e as áreas de assentamento do MST que também não produzem, que são muitas, a gente teria aí um grande latifúndio improdutivo, talvez não, com toda certeza, com absoluta certeza, o maior do planeta Terra. Eu gosto muito dessa linha, dessa leitura que o Rodrigo Constantino faz desse ecocolonialismo, e aí é importante a gente observar alguns itens dessa visita, né? Se engana muito quem pensa que, por exemplo, existe algum interesse de se produzir no Brasil e que o Brasil vai ser o grande celeiro do mundo. Não é à toa que a África tá sendo praticamente comprada pela China. Eu acredito que o Brasil pode ser, sim, um grande jardim do mundo, uma grande geradora de crédito de carbono. Eu só quero pontuar algumas coisas acerca dessa visita, Lacombe, porque eu fui atrás do tal do documento Brasil-França
Paris, Belém e além, para poder ver o que, que significa esses 5 bilhões anunciados desse ambientalismo muito difuso e muito estranho, que ninguém entende o que, que eles querem dizer com isso. Eu fui ler o documento. E achei interessante, por exemplo, que no item 14, eles falam de promover ciência e tecnologia. É, eles só não dizem que eles vão investir 5 bilhões nesse acordo, mas o Lula cortou, dia 18 de janeiro de 2023, assim que ele chegou no governo, 4,3 bilhões de reais do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Brasil. Isso poderia contribuir com o meio ambiente. E ele cortou praticamente todo o valor desse acordo só no início do seu governo. E para finalizar, em outubro daquele mesmo ano, ele cortou mais de 110 milhões da CAPES. E esse é o grupo que está dizendo que vai investir em ciência e tecnologia. Muito me espanta o silêncio da academia. Mas também não é de se estranhar. Afinal de contas, a Raoni estava lá recebendo um prêmio, uma medalha, e não repetiu o que ele falou em outubro de 2023, noticiado pelo Poder 360, que Lula não cumpriu o que prometeu. Bem, se o Lula não cumpre o que promete, palavras do Raoni, por que, que alguém vai acreditar nesses 5 bilhões prometidos que não vêm da França, mas de bancos públicos brasileiros? Fica a pergunta, Lacombe. É, e vai ter mais corte orçamentário aí, contingenciamento, né? Já falamos disso ontem, Darcio. Tem uma previsão aí de que seja necessário um contingenciamento de pelo menos 21 bilhões de reais. A gente vai falar daqui a pouquinho do déficit, que foi recorde agora em fevereiro. Então, provavelmente, vem mais corte por aí, né? E a turma, falei disso ontem, exatamente, Darcio. A Dilma cortou lá 9 bilhões de reais do orçamento da educação no segundo mandato dela. Os estudantes não deram a mínima. Aí o Bolsonaro foi lá, cortou muito menos, contingenciou muito menos, né, durante o governo dele, mas teve quebra-quebra, foi protesto para tudo que é lado. Então, é uma turminha muito seletiva. Ô, Consta, eu queria só trazer um último aspecto sobre o Macron, que eu acho muito importante. Ele é um defensor, né, ferrenho dessa nefasta agenda globalista, né? Ele é um defensor das pautas da turma woke, né, que só fazem dividir a humanidade. E acho que é importante também frisar o quanto é perigosa essa agenda 2030, a agenda globalista, Consta. É a agenda que o nosso Supremo Tribunal Federal endossa, né? E alguns que se dizem liberais aí. Eu lembro do João Moedo, por exemplo, empolgado com esse troço. É o globalismo na veia e o Macron, que eu chamo carinhosamente de Lacron, ele é, por excelência, a imagem desse globalismo, né? Eles têm interesse em criar essa espécie de governo mundial por meio de entidades supranacionais que atropelam a soberania dos povos. E de novo, com muita seletividade, né, Lacombe? Porque na hora que é para proteger ditaduras, aí eles falam, não, você é autodeterminação dos povos, você não pode nem criticar. Se você critica de fora, você está ignorando a soberania dos povos e blá, blá, blá. Então, isso é um jogo de cartas marcadas, né? E o Sarkozy, é curioso que na nossa velha imprensa ignorante e também com muita má fé, é claro, eles chamam o Sarkozy de alguém de direita. O Sarkozy aí, o Sarkozy até era centro de direita. O Macron, eles chamam de direita. Aqui você pode errar, só não pode errar na lua de mel. É, exato. Na lua de mel quebra o clima. Mas veja, o Macron é um sujeito que participou do governo do Hollande, que era um socialista. Aí ele saiu, criou um movimento chamado La Marche, né? Um movimento meio populista, com essa pegada mais jovem, próximo das redes sociais, dos jovens, não é nome de partido. Essa coisa moderninha que muita gente criou no mundo todo, né? Ele conseguiu vencer a eleição, mas ele vem, porque ele foi um banqueiro, não sei o que. Ele vem da esquerda. O que mais tem aí é gente do mercado financeiro petista e banqueiro socialista. É uma coisa que mais tem, porque eles adoram cartelizar a economia e impedir a concorrência, né, de novos entrantes e tudo mais. Então, quando o cara já está estabelecido, não é porque ele é banqueiro que ele é contra a esquerda, não, gente. Tem que acordar para a vida, tem que ler um pouquinho de história, né?
Então, o Macron é um cara que vem do governo socialista do Hollande e é, acima de tudo, um globalista. Ele está atendendo aos interesses daquele grupo ali francês que quer matar a concorrência de países que têm vantagem comparativa nessa área, que é o caso do Brasil, e ele encontra um voluntarismo muito empenhado da turma de esquerda no Brasil. Vai entender um negócio desse. Né? Então, eles estão loucos para atacar, junto com Macron e os produtores rurais franceses, o agronegócio brasileiro. Fabi, eu só não gostei de uma coisa no seu comentário. Claro, você estava se referindo ao nariz empinado, porque o nariz francês aqui, para quem não sabe, Lacombe é francês, quer dizer ovale, e meu narizinho aqui é mais ou menos como o do Macron. Só não é empinado, mas torto ele é igual, Fabi. Mas a alma é, né? A gente sabe que francês legítimo, a alma já tem o nariz empinado, Lacombe. Não tenho culpa, isso é constatação. Pior de tudo, que até isso está acabando, né, na França. Estão mudando tanto o que é tradicional, o que é normal, o que é, por exemplo, eu toda vez que eu penso na França, eu penso que deixou de ter o país símbolo do catolicismo, né? O pessoal acha que é o Vaticano, mas não é, é a França. Então, é com grande tristeza que eu vejo esses globalistas destruir os nossos símbolos. E aí a gente diz cristão, e eu digo também aí do próprio meio ambiente brasileiro, porque não tem como fazer um passeiozinho desse sem contar as barbaridades que tem ali com o povo ribeirinho. A Janja até disse, né, vou dar uma passeada numa comunidade ribeirinha. A gente duvida muito que se mostre a realidade da miséria, infelizmente, desse povo, né? Então, é assim, é altamente explorado por pessoas, né, que não têm amor ao Brasil. E aqui eu estou falando do próprio Lula, da própria Janja, que assim, eles não ficaram no Brasil ano passado inteiro. Esse ano está tendo uma agendinha mais ou menos, mas aí traz os amigos para cá, né? Eu acho que eles têm nojo do brasileiro, não é possível. Eles não andam no meio do povão, eles não querem saber as demandas. Então fica esse discurso encastelado, nojentinho. Então, o que eu disse aí de nariz empinado é que provavelmente quando eles acabam dando de encontro ali com a população ribeirinha, eles vão apertar o nariz, né, para não sentir nojinho da realidade brasileira, sendo que eles tinham obrigação de fazer alguma coisa, porque eles sempre diziam lutar pelas minorias e a população ribeirinha, embora seja gigantesca, né, no mundo das considerações de minoria, ali tem minoria para dedéu. Lacombe, você foi falar diga. Não, eu estou brincando só, achei que se o assunto já encerrou. Não, você falou do seu nariz, no chat tem lá, não sei se é tia do Zap ou não, mas tem gente falando lindo, Lacombe, lindo. E um homem preocupado que eu estou chegando aos 50 anos sem cabelo branco, perguntando se eu estou tingindo meus cabelos. Eu já encontrei uns 2 ou 3 fios aqui, mas não tenho, é genética. Meu pai demorou até 65 para ter o primeiro fio branco. Então, relaxa, Lacombe, Marcelo. E o Lacombe, além de origem francesa, chama Ernesto. Imagine só a sorte que a gente deu. Mas o Ernesto é de origem germânica, né? O nome de origem germânica, mas deixa eu ver, eu não estava aqui, como tem uma expressão em inglês, que é o fishing for compliments, né? Não estava buscando elogio, não, porque meu nariz é torto, né? Fazer o quê, né? Essa marca. Mas o Macron, eu ia falar Sarkozy, o Macron veio sem a mulher dele, né? A Carla Bruni era do Sarkozy, veio sem a mulher dele, eu não lembro o nome dela, aquela que é bem mais velha do que ele, né? E a Janja acabou ficando de vela aí nessa situação, né? Uma situação muito estranha. Mas, Darcy, eu queria trazer um aspecto, porque a Fabi tocou na situação da França. Bom, eu frequento a França, fui algumas vezes desde a década de 1990. Eu tinha ali 20 e poucos anos quando fui a primeira vez. E a última vez, já com minha mulher e meus filhos já grandes, 2017, 2018, por aí. E da última vez eu cheguei à conclusão, foi a última vez, já não venho mais. Porque é um país assim, dominado por islâmicos, né? Você tem aqueles bairros islâmicos, né, que são, né, são, não sei, parece que não é a França. A cidade está suja, a cidade está estranha,
Né? E eu fui tantas vezes, eu tenho família na França, né? Meus primos são quase todos esquerdistas. Aliás, o cônsul geral da França em São Paulo é meu primo. Quando ele chegou a São Paulo, eu até fui almoçar com ele lá no consulado da França. Não sei se devo falar isso, uma história até engraçada. Fui com minha mulher e de entrada serviram... a gente até hoje não sabe o que era aquilo, uma receita francesa, provavelmente um iogurte com pepino, que era a coisa mais horrível do mundo. Mas, Dárcio, a situação da França é muito delicada, né? Como o Fabi falou, se não estou enganado, já foi o maior país católico do mundo, a maior população católica do mundo, né? E tá, aquela cultura está indo embora, está se despedaçando. Assim, eu não sou contra a imigração, pelo amor de Deus, né? Eu sou contra a imigração ilegal e aquela... E eles não têm mais, não é intercultura, eles usam um outro termo, né? Não é a convivência de culturas diferentes, é o surgimento de uma cultura, dessas culturas misturadas. É uma coisa de louco, é entristecedor. Quem conheceu a França, né, há 20, 30 anos e vai de novo agora, fica muito decepcionado, muito triste. Olha, Lacombe, a sua leitura está absolutamente correta e é muito difícil da gente conseguir fazer uma transposição didática para a população, para que elas compreendam o risco que existe, por exemplo, quando a gente começa a discutir a possibilidade de flexibilizar a nossa língua, criar a tal linguagem neutra, entre outras coisas. Aqui eu trago a memória do professor Olavo de Carvalho, que dizia que o que forma a nação é basicamente a sua cultura. Trago como exemplo o próprio povo judeu, que há algum tempo, muito tempo, viveu sem território. O povo judeu perdeu absolutamente tudo, as suas riquezas, a sua terra. Deixou de ter um território para chamar de seu. Portanto, o que forma a nação não é o seu estado, a sua territorialidade, sim a sua cultura. Uma vez eliminada a cultura, está eliminada a nação. A França, portanto, é um país que ainda respira por conta de memórias, como aqui vocês trouxeram hoje no programa, mas é um país que respira por ajuda de aparelhos, porque essas culturas que invadiram a França não permitem coexistência. Alguns desses grupos que entram e dominam bairros, dominam áreas da cidade, eles operam muitas vezes como verdadeiras facções que a gente vê nas comunidades aqui no Brasil, estabelecendo, portanto, uma nova ordem, uma nova forma de viver. E a França, de fato, Lacombe, está morrendo. E eu não creio que na próxima década as pessoas continuarão sequer lembrando daquela França que um dia existiu. E isso me faz lembrar os amazônidas que a nossa Fabi trouxe aqui. Essas comunidades ribeirinhas, o povo do Amazonas, aqueles 23 milhões de amazônidas que vivem naquela região tão rica do Brasil, a região mais rica do Brasil e com pior IDH, essas pessoas hoje no Brasil, por conta da política que temos aqui, está vendo a sua cultura ser eliminada. A cultura local, por conta de políticas de centralização da educação, como o próprio Enem, está eliminando a cultura regional brasileira. E detalhe, a gente assiste uma operação de teatro lá na Amazônia e aquela região tem 2,7 milhões de pessoas passando fome. E detalhe, nesse lugar onde você tem quase 3 milhões de pessoas passando fome, eles estão discutindo um documento que eu convido a todo mundo ler, que só fala dos acordos feitos na COP28 e da Agenda 2030. É algo assustador você, diante de pessoas passando fome, discutindo um ambientalismo genérico. Muito semelhante ao que acontece na França, que está vendo seu país desaparecer, discutindo temas, muitas vezes, completamente absurdos, como essa agenda woke esquerdista, que só contribui para que essas outras culturas ocupem o seu país e façam ele desaparecer. Agora, 8h30, horário de Brasília. Pessoal, o número de likes está baixo para o número de telas ligadas aqui, de visualizações simultâneas. 9.500 visualizações simultâneas, telas, e só 3.000, Richard, estão mal, 3.600 likes. Então, por favor, todo mundo clicando ali no joinha, né, compartilhando o link do programa. E eu estou vendo aqui que o pessoal está contribuindo pelo Superchat, que é uma forma também de vocês contribuírem
com a produção do Braddock Show, que tem uma equipe também grande, né? E vocês têm ali as suas mensagens sempre em destaque no Superchat, né? Dentro das possibilidades de cada um, a gente agradece. Vamos lá para a pauta número 2, né? Falamos aí um bocado do amor do Lula pelo Macron, um amor estranho e improvável, né? Porque os interesses do Brasil não são os interesses da França, mas o Lula é assim, né? O Lula gosta de quem não gosta do Brasil, ele próprio não tem assim amor pelo país, né? Ele quer todo mundo aqui na pobreza, mais ou menos na mesma pegada do Macron. Então vamos para a próxima pauta. O secretário do Tesouro Nacional, Rogério Seron, diz que não há intenção de mudar a meta de zerar o déficit fiscal esse ano. Bom, eles podem até dizer que tem a intenção, só que o resultado primário de fevereiro foi um desastre, mas um desastre. As contas do governo tiveram um rombo de quase 60 bilhões de reais e é o pior resultado para o mês na história. Consta, essa historinha de zerar o déficit, eles continuam falando disso de vez em quando, ainda que o Lula, um aqui, outro ali, digam, não, mas se não zerar, não tem problema. Porque essa meta, você é economista, né, vai poder explicar melhor, ela não parece realizável, né, Consta? É, foi para as cucuias, né? E para fazer o elo com a pauta anterior, né, é para inglês ver, é para enganar a trouxa. Né, sinalizar que tem um intuito sequer de tentar zerar, não vai, né? Vai dar um jeito aí de pedalar, de criar algum. E também para fazer o elo, eu concedi mais cedo o nosso Manuel aí do Braddock, que estava assistindo, uma entrevista ao senador Arthur Virgílio, do Amazonas, né? E falávamos mais de economia. E olha, não é uma questão de ser pessimista, Lacombe. É com esse pano. Esse mapa de voo, esse pano de fundo que temos no governo, a mentalidade dos responsáveis pelas políticas econômicas, porque conversava com o senador Arthur Virgílio, até mesmo no primeiro governo do Lula, tinha lá o Palocci, que era um médico que colocou gente como Marcos Lisboa para cuidar de áreas importantes da economia, escutava com alguma humildade, aprendeu rápido. Agora não, agora o mercado e a Globo ficam forçando a barra para fingir que o Fernando Tachade é uma personagem dessas. E todo mundo sabe que não é, que ele está lá por ser um poste do Lula e fazer o que o Lula mandar. E o Lula está mandando fazer isso, sentar o pau na máquina, gastar como se não houvesse amanhã. É um governo perdulário, irresponsável, que acha pecado falar em ortodoxia, equilíbrio fiscal, atender ao mercado. O mercado é um dinossauro voraz, afinal de contas. Essa é a premissa deles. Então não tem como dar certo. Aí nós vamos para esse rombo de 58 bilhões, o maior da história nesse mês, e a gente pensa o seguinte, puxa, onde está pegando? Não é na arrecadação, porque vamos lembrar que é uma equação, né? É o rombo fiscal, o resultado fiscal, é o que você arrecadou menos que você gastou. O lado da arrecadação vai muito bem, porque eles estão sentando imposto em todo mundo, atochando o imposto. Né, nos ricos, e no blá, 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 aquela mentalidade típica da ideologia da inveja que é o esquerdismo. E, então, eles arrecadaram muito dinheiro, mas é o gasto o problema. Né? Aí tudo bem, vai para ser justo. Tem lá 30 bi quase de precatório, mas estourou 90 bi de precatório no Paulo Guedes, pandemia no Paulo Guedes, e não entregou resultado assim. O que nos leva a concluir que o petismo é uma praga pior do que o vírus chinês. Né? E é mesmo, olha por onde passou essa praga, olha a Venezuela, olha outros experimentos nacional desenvolvimentistas, olha a própria Dilma no Brasil há pouco tempo, as pessoas têm memória curta. Então o Einstein dizia, insanidade é fazer tudo igual de novo e esperar resultado diferente. Por que eu vou esperar resultado diferente? Eles estão fazendo tudo igual e com mais veemência, com mais empenho em gerência na economia, intervencionismo estatal, cooptação das empresas e nem mesmo as estatais, apenas a Vale, que já foi privatizada há anos, se não estiver adequada com o plano de desenvolvimento do governo, vai ver só o que é bom. Então, os investidores sacam dinheiro do Brasil, tiram bilhões e bilhões da Bolsa, aí o petista vai falar, mas o pobre não come Bolsa, é o jeito, porque está afugentando investimento, está prejudicando o crescimento sustentável e está gerando rombo fiscal que na frente vai se converter em inflação
ou aumento de juros e depressão econômica. Não tem como ser diferente, Lacombe. É inexorável. 2 mais 2 são 4, não importa o que o Lula diga. É, a prévia da inflação, né, o IPCA 15 já está preocupando aqui, de março, os primeiros 15 dias de março, já veio alta e está no valor econômico hoje. Aliás, meu vídeo de hoje trata basicamente de economia e o título é exatamente isso, ou o Lula ou o Brasil, não tem outro jeito. E, Fabi, essa história de zerar déficit fiscal, já que a gente está num programa aqui ligado ao agronegócio, como dizia um amigo meu, é papo para boi dormir. E não tem boi mais dormindo, né? Essa é a grande dificuldade, porque, por exemplo, hoje nós tivemos a entrevista do Haddad para a CNN. Eu fiz o maior sacrifício de assistir, gente, bem difícil mesmo. Porque ali ele fala coisas que não tem nada a ver. Por exemplo, um dos grandes problemas da economia é quando você vai entregar o LOA, a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Ele praticamente tirou o corpo, não era tipo assim, Paulo Guedes, que estava com aquela equipe toda, que respondia, que fazia continha na ponta do lápis. Ele falou, não, a LDO, quem é responsável é a ministra Simone. Então, é um tal de um jogar para o outro. E na parte econômica que eu falei ontem, não tem conversinha. Quando começa a aumentar preço das coisas, as pessoas percebem, o negócio desanda. Aí foi também falado sobre a quantidade de investimento que deixou de ter a Bolsa Brasileira, né? Por que será? E aí, comparado a 2020, a mídia não faz a comparação que é justa. Em 2020, todo mundo sabe que teve a pandemia. Então, essas são umas questões assim. É como ontem o Consta falou em relação ao Haddad, né? Tem gente que acha que ele é economista liberal. É que eu não consigo imaginar um quadro pior do que ele, porque ele não consegue nem explicar o básico. Como que ele vai chegar? Quando apertaram em relação às taxas, ele não conseguiu dizer. Então, assim, ele não tem nem assessor, não contrata nenhum assessor bom para poder dizer para ele pistas, né, do mercado. E aí tem aquela fala que coloca de forma vilanizada, né, o mercado financeiro, como também o próprio Lula hoje, isso não é à toa, falou muito mal do agronegócio, porque se acabar com a economia do Brasil, se acabar com o agronegócio, a gente não tem condição de sobreviver e o Brasil vai ficar mais miserável e muito mais propenso a ter ditaduras, como o do amiguinho Nicolás Maduro, né, que ontem a gente até falou, aliás, o Consta falou mais do que eu sobre isso, e é um grandíssimo teatro, né, então. Só que na economia não tem como fazer teatro. Realmente, 2 e 2 são 4. E olha, estou até lendo aqui, né, o Roberto Requião, né, pediu a desfiliação do PT e saiu falando mal do Lula. Então, né, não tem mais boi realmente. O pessoal tá atento, até a gangue ali. Darcio, deixa eu puxar aqui uma outra pauta, que aí você consegue juntar tudo, o déficit fiscal. E a inflação também, bom, relação total, né? A cesta básica ficou mais cara em 2024, essa alta chegou a 11,64%, houve aumento em 16 das 17 capitais pesquisadas, maior alta no Rio de Janeiro, tem a cesta básica mais cara do país, custa mais de R$ 830,00. E antes de eu passar para você, Darcio, o Luiz Marinho, ministro do Trabalho, sempre falo, sindicalista, né? Não tem nada a ver com trabalho, mas ele foi dar palpite aí sobre a alta dos alimentos. Vamos ver o que ele disse. Não estou nem criticando o Banco Central, só estou alertando que eles têm que olhar melhor, né? Estudar mais. Está faltando estudar um pouco o fundamento da economia. Existe duas maneiras de controlar a inflação, como eu já disse. Uma forma é restringir. É aumento de juros, é corte de crédito. Isso aqui... Você controla a inflação, sim, mas é a forma burra de fazer. O jeito inteligente é você controlar a inflação pela oferta. Ou seja, as empresas precisam chegar à seguinte conclusão fácil. Nós vamos crescer os empregos, tem investimento para isso, está acontecendo os investimentos. Se vai crescer o número de empregos, vai crescer a demanda de consumo. Vai crescer a demanda de consumo, as empresas não devem esperar faltar mercadoria para
para lá na gôndola do supermercado. Eles têm que antecipar a velocidade da linha, contratando mais gente, botando mais oferta de produtos. É assim que controla a inflação de forma inteligente. Ah, Costa, eu vou passar por Dárcio, porque eu vou dizer para você. Olha, na boa, se a gente chegar até o fim do ano é muito, porque não dá para acreditar nisso, não dá. Vai lá, Dárcio, depois Costa, por favor, porque Luiz Marinho... Eu falei outro dia, concurso ao contrário, quem é o pior ministro deste governo? Rapaz, a disputa é ali cabeça a cabeça, são 38, sim, cabeça a cabeça, sabe? Chegando ali ao Fotochara. É um negócio de maluco. Vai dar-se depois Costa, pelo amor de Deus. Não, pois é, eu ia falar exatamente isso. Eu ia falar primeiro que o Paulo Guedes vaticinou que em 6 meses a gente seria argentino. E já somos aí o país, né, com maior dívida na América Latina. Já chegamos lá. O Paulo Guedes acertou alguns meses ali de atrás. Temos aí, portanto, um déficit gigante. O Rodrigo Constantino falou sobre o aumento de arrecadação. Por enquanto, daqui a pouquinho, não vai colapsar, essa arrecadação vai cair. E eu anotei antes do programa, foram 25 bilhões de aumento de arrecadação. Em compensação, o aumento de despesa foi de 41 bilhões. Até minha filha de 5 anos sabe, se ela gastar mais do que ela ganha de mesada, a gente vai ter uma dívida, essa dívida vai ter que ser paga. O governo... ele usa como base, como lastro, o aumento do PIB. Acontece que quanto mais o governo gasta, maior é o número do PIB, uma vez que ele computa os gastos do governo em educação, entre outras coisas, no PIB. E aí você tem o desinvestimento que acontece por conta da política de governo adotada pelo Lula, no caso pelo Haddad. Não adianta trocar o ministro da Economia, porque o ministro da Economia não pode virar para o Lula e falar assim, olha, é isso aqui que precisa ser feito, como o Paulo Guedes fazia com o Bolsonaro. Ele vai falar, olha, o caminho é esse aqui, vai trocar o ministro. Não tem o que fazer. Tem que trocar o governo. Porque o que está acontecendo lá é algo desesperador. Porque agora ele está falando aí, não, porque a gente precisa de estimular a oferta. É sério mesmo? Então tem que falar isso para outros ministérios, inclusive o da agricultura, que está aí sacrificando o agro, trazendo leite em pó. Ou você acha que o agro ele não está diretamente vinculado à indústria? Então, estamos sacrificando o produtor brasileiro, ou seja, atrapalhando a oferta. Estamos com um sistema, um arcabouço legislativo que pune quem produz e uma política fiscal completamente absurda. É claro que isso não vai dar certo. Agora, tem um detalhe. Eu prefiro não dar palpite. Eu prefiro usar o exemplo que minha filha de 5 anos entenderia. Porque eu não quero fazer como os ministros do Lula, que não entendem nada e ficam dando palpites. Né, completamente estapafúrdios. E aí eu passo para a gente como Rodrigo Constantino, que normalmente nos esclarece tudo. É, porque é isso, né, Costa? Assim, é só os empresários investirem, aumentarem a produção, contratarem mais gente, puff, acabam os problemas, acaba a inflação, é uma beleza. Não é nada inovador. O Lula, no primeiro mandato, ele falava algo muito similar, que é o que muita gente que sai da Unicamp, às vezes com mestrado em economia, sai falando, né? Se você estimular a demanda, as pessoas vão consumir mais, aí vão ter que produzir mais oferta e vai crescer a economia. Nossa, descobriram um modo perpétuo de crescimento. É tão simples. Por que o Zimbábue está pobre e com tanta inflação? Agora, o mais curioso disso é o seguinte. Em primeiro lugar, né? Tem muita coisa para falar. Eu não vou dar aula de economia com nenhuma pretensão, não. Eu vou entrar de sola mesmo lá com... Em primeiro lugar... Lombroso, ele era o responsável por uma teoria meio furada, né? O formato do rosto humano indicava se a pessoa tinha tendências agressivas ou não, se ela era um criminoso ou não. Isso influenciou muita gente. Eu não acredito em Lombroso e não acho que dá para dizer que esse cara é criminoso por causa das feições. Mas o ministro tem cara de limitado. Ele tem cara de limitado. E não é só cara. Né? E aí é o seguinte, eu sou um cara que sou absolutamente tolerante com gente ignorante ou limitada, até porque eu sou ignorante em inúmeras áreas. Se chegar aqui um físico quântico e começar a debater comigo, eu vou baixar a orelha, vou olhar com humildade. O problema para mim sempre foi a ignorância mais a arrogância. O cara quer dar aula para o Banco Central, para o presidente do Banco Central eleito melhor presidente 2 vezes, né?
Então, isso já é a definição de estupidez. Estupidez é o ignorante arrogante, cheio de, né, cheio de si, cheio de arrogância. Agora, hoje nas redes sociais a turma não perdoou, pegou o currículo para comparar. O Roberto Campos Neto, tadinho, mestrado em economia pela UCLA, 18 anos de mercado financeiro, chegando no alto escalão de bancos multinacionais, como o Santander, eleito 2 vezes o melhor presidente do Banco Central do mundo. Luiz Marinho, sindicalista profissional. Então, de novo, Lacombe, não dá, né? Esse é um governo que não é um governo ignorante, é um governo estúpido. É, e fazia, assim, por sinal, muita gente falando que saudade do Paulo Guedes, saudade do Paulo Guedes. Meu melhor amigo, meu amigo de infância, está jantando nesse momento em frente ao Paulo Guedes. Me mandou mensagem, eu ouvi aqui rapidinho. Ele é um cara tímido, então ele está com vergonha de ir lá falar. Eu já falei, vai lá e fala que eu estou morrendo de saudade dele, quero bater um papo com ele, e não sou só eu. O Brasil está com muita saudade do Paulo Guedes. Não é para menos, né? Ah, e eu quero então aproveitar e mandar um beijo para a Isabela Drummond, já vi aqui mensagem dela no chat, que é sobrinha do Paulo Guedes e se tornou uma grande amiga. Beijo, Belinha, obrigado pela audiência. Belinha sempre com a gente no 4x4, no meu canal no YouTube, aqui no Bradock agora, fico muito feliz. É, mas, Fabi, é assim, a gente não torce, para nós não é o melhor, né? Não é quanto pior, melhor. A gente gostaria imensamente que, por um milagre, né, o PT, o Lula, se transformassem em algo bom, né? E que o país caminhasse numa direção correta, né? Cumprindo ali o que determina o mundo real, o tempo já vivido, né? E que a inflação não saísse de controle. É, acontece que não há como, sabe? E o Lula vai pagar por isso, porque inflação, e principalmente a inflação de alimentos, derruba qualquer presidente, não tem como. Amém. Tomara. Porque já que a gente está passando tanta dificuldade, que seja concluído o negócio. Gente, eu não tenho esperança. Realmente não tenho. É, eu me esforço para ver se existe um plano de governo. Nas diversas áreas não existe nada. O que existe são essas falácias aí. Ontem eu falei que é meio anos 80 e continua. Né? Então, o malvadão do agrofascista, o malvadão do empresário que não entra, demanda. Chegaram a falar hoje, Lacombe, é um absurdo, que estava aumentando empregos formais, isso dito pelo Haddad e assessoria de imprensa ali da CNN, né? Que estava aumentando a questão de emprego e por isso estavam com medo de inflação. É esse o nível, entendeu? Então, assim, a gente sabe que gera inflação, sabe, mas, assim, na proporcionalidade das coisas, quando jogaram para fora lá o teto de gastos, né, que era tão zeloso, e sabe o que dá dó? O que dá dó? Que a gente realmente não torce, porque, querendo ou não, o Paulo Guedes colocou uma meta a ser alcançada, principalmente na parte aí, econômica, com um alinhamento muito simples até para quem vê coerência nas coisas. Então, enxugar a máquina, tirar um pouco o tanto de burocracia. Né? Então, por exemplo, quando a gente ouve o ministro do Lula falando isso, será que ele pensou sequer nos riscos trabalhistas de ser letistas no Brasil, né, que é você empregar alguém com CLT? Ele pensou também nos impostos? Gente, é assim, é um jogo do contra, né? Então, não existe o coitadinho do trabalhador. O trabalhador quer emprego, quer que o negócio gere, e se der ainda, porque o brasileiro tem isso muito forte, o espírito empreendedorismo. E a gente não vê isso, né? A gente vê isso exatamente o oposto. Então, é isso, a gente só fica constatando aqui a hora que vai chegar realmente que a população, aquela que votou no Lula, acorde e fala, pelo amor de Deus, chega. Agora, que a briga já começou no PT, é verdade, a história do Requião já dá uma esperança para nós, mas é preciso mais. O importante é, para quem vive falando que só tem briga na direita, que fica se expondo, olha a treta, vai lá na rede social e vai ver a treta na esquerda. Tá uma delícia. Depois vocês pegam pipoca e vão lá acompanhar. Torcemos pela briga, sempre, né, nesse caso. E vamos a mais um absurdo da turma do PT. Foi na sessão de hoje da Comissão de Educação da Câmara dos Deputados. A deputada Carol D'Artora, né, do PT do Paraná, ela defendeu os professores que mentem para os seus alunos. Foi isso que ela falou. Ela defendeu que professores possam ser
em sala de aula, né, militantes políticos e ainda desequilibrados, né, desapegados assim da verdade. E por que surgiu esse tema lá na Comissão de Educação da Câmara dos Deputados? Porque o deputado Gustavo Gayer, do PL de Goiás, ele denunciou um professor de Santa Catarina que mentiu descaradamente para os seus alunos, mentiu sobre Jair Bolsonaro, né, e sobre Lula. E a deputada petista, ela foi ainda mais longe do que esse professor chamou. Bom, o professor chamou o Bolsonaro de nazista, ela chamou o Bolsonaro de genocida. Vamos ver aí a fala da deputada do PT do Paraná. Das discussões midiáticas, as discussões extremistas, a gente tem um papel aqui que é promover a educação pública de qualidade. E aqui quero falar, infelizmente, do requerimento que foi proposto pelo deputado Gustavo Gayer, uma moção de repúdio contra um professor de história, uma moção de repúdio em consequência de uma alegação, de uma denúncia de proselitismo religioso numa escola de educação básica em Santa Catarina. Quero dizer primeiro que a liberdade de cátedra é prevista na Lei de Diretrizes e Bases. A liberdade de cátedra fundamenta a educação. Então, isso protege, ou deveria proteger, os nossos professores em sala de aula, para que possam exercer aquilo que é a sua tarefa, aquilo que é o seu dever, como, por exemplo, promover conteúdos históricos. É muito importante que o professor não precise ter medo, por exemplo, de dizer em sala de aula, inclusive para criar senso ético em seus alunos, de que, sim, o ex-presidente desse país foi um genocida, porque promoveu intencionalmente a morte de mais de 600 mil brasileiros. É importante que esse senso ético, que esse senso do que são os valores que a gente deseja, seja colocado em sala de aula, e o professor deve estar protegido com a sua liberdade de cátedra para promover os conteúdos históricos. Bom, daqui a pouquinho a gente faz aqui os nossos comentários, porque antes eu quero que a gente rode também a gravação feita pelos alunos, né, que foram ameaçados por esse professor de Santa Catarina. Vamos ouvir o áudio, foi gravado pelos alunos. A gente não pode ter saudade de um cara que promove torturador e tortura. Vocês não podem dizer que o Lula é ladrão, porque isso aí dá cadeia para vocês. Isso aí é difamação, é calúnia. O Lula foi condenado numa armação do judiciário, que o juiz Sérgio Moro, que vai ser condenado por isso, vai para cadeia também. É o outro que vai para cadeia. Assim como o Bolsonaro vai para cadeia. Tá, mas é prova que eu vou... Como prova? Se não tem prova, gente, não existe provas. O maior ladrão. Então tá, vamos fazer o seguinte, eu vou passar o trabalho para vocês e eu quero que vocês me tragam as provas. O trabalho é esse. O trabalho é esse. Pode falar sobre política em sala? Não, é verdade. Olha aqui, ó. É história recente. Isso é história recente. A história está pegando um pouco. Aí eu chego aqui. Eu sou professor de história. Aí eu chego aqui. Eu estou querendo ensinar vocês. Vocês não estão querendo receber o meu ensinamento. Tá? Então eu estou dizendo para vocês, o Lula foi condenado sem provas. Então eu quero, se você está me contestando, vocês estão me contestando. Então, eu quero que vocês me tragam aqui e me digam quais são as provas com as quais o Lula. Então não me contesta, porque eu estou afirmando. Estou afirmando isso. E ele está solto e é o presidente do país. O que vocês acham? Então quer dizer que essa sala de aula que sabe mais que o Supremo? Por favor, né? Então aprenda. Para não repetir o mesmo erro.
Aprendam história com o professor para não repetir o mesmo erro. O erro histórico foi o que Brasil perdeu. O mundo não é só Brasil. Isso é uma política mundial. É uma política mundial, a qual o Bolsonaro é só uma engrenagemzinha. Tem Trump, tem Milei, tem não sei o quê. Isso aí é o nazismo, gente, nação. Isso aí é extrema direita. Isso aí é o nazismo em ação. É a Ku Klux Klan, tá? Que queimava negros lá nos Estados Unidos. Queimava negros. Vocês vão assistir Mississippi em chão. Eu estou dizendo coisas aqui para vocês que são assim, é fato. Fato. O cara vai ser preso porque foi ladrão de joia. Não sou eu que estou dizendo, é a Polícia Federal que está dizendo que é ladrão de joia. Não sou eu. Procura a Polícia Federal, diz que é ladrão de joia. Vai ser preso por causa de tudo isso que fez. Vocês não estudaram fascismo e vocês não estudaram nazismo. Eu acho que vocês vão estudar. Quem é que foi o professor de vocês que não ensinou isso? É que, na realidade, Por favor. Não vou permitir que desinforme ninguém dentro da sala de aula. Nem o Bolsonaro. O Bolsonaro, eu não estou difamando. Não. O Bolsonaro. É acusado pela Polícia Federal de ser ladrão de joias. O Bolsonaro? Ele é nazista! Eu conheço o Bolsonaro de outros canais. Conheço os políticos de Santa Catarina, eles atuam como são para mim. Já aceito as tradições e históricos de Santa Catarina com nazismo de frente. De Santa Catarina para o nazismo, aqui eu sei que 81% da população aqui, dos eleitores, votaram pelo Bolsonaro. Tô nem aí, gente. Estão todos errados. 81% dos seus comunicantes estão errados. Sempre o prefeito da PL, desse partido de ladrão. Bom, é tanto absurdo, é tanta mentira, é tanta acusação leviana que a gente não sabe nem por onde começar. Bom, primeiro, sobre o que disse a deputada, né, de Bolsonaro genocida, eu fui até olhar os dados de hoje de mortes por milhão de Covid. O Brasil é o 18º do mundo, então há outros 17 genocidas aí espalhados pelo mundo. A Argentina e Chile estão coladinhos no Brasil. Então, também lá, também o governo da Argentina não é um governo amigo do PT, então são genocidas também. É tanto absurdo, mas tanto absurdo. Bolsonaro, Lula foi condenado sem provas, provas sobradas, né, num conluio do judiciário com o Sérgio Moro, 3 instâncias, 9 juízes, por unanimidade, com pena aumentada no TRF4. Pelo amor de Deus, entendeu? Não dá para... Nazista. O professor não sabe o que é nazismo, o que é fascismo. Não sabe a origem do Ku Klux Klan. Não sabe que foram... que foi a turma lá, amiga dele, que criou esta KKK, essa porcaria. Consta, bom, muita coisa para dizer sobre essa deputada abaixo da crítica e desse professor. Duas bestas quadradas, né? Duas bestas quadradas. No caso do militante vagabundo aí, porque isso é um militante vagabundo, as coisas têm que ser chamadas pelos nomes. Né? O que o cara está fazendo ali é crime. E a garotada dando show nele. Então quer dizer que essa sala sabe mais do que o Supremo? Sim, sim. Até porque ele não está exatamente dizendo o que o Supremo fez. Lula não foi inocentado por um malabarismo Supremo com base no CEP e tudo mais. A coisa voltou a estaca zero. Mas, como você lembrou, tinham provas sobradas, segundo um desembargador do TRF4. 9 juízes e desembargadores condenaram e revalidaram a condenação de corrupção, entre outras, do Larápio, que tinha sítio no nome dele, sítio no nome de outro que não era dele, mas tinha os pedalinhos dos netos, o triplex não era dele, mas fizeram a reforma para ele e por aí vai. Então, eu não estou difamando o Bolsonaro. Ele foi acusado de ladrão de joias. O outro foi condenado por corrupção, mas não pode chamar que é ladrão, senão você vai preso. Mas eu estou dizendo que o Bolsonaro é ladrão e depois ainda diz
mas nazista, e não é difamação. Ninguém difama ninguém aqui, só eu ao Bolsonaro. Então, é um show de horrores. E a coitadinha da militante petista, né, dizendo que é de cátedra, liberdade de cátedra. Ela não tem a mais vaga ideia do que ela está dizendo. O professor tem uma audiência cativa. Ele não... Liberdade de expressão, que era o que ela estava tentando dizer, a liberdade de expressão não se confunde com o professor falar o que ele bem entende para uma audiência cativa em sala de aula, que tem um contrato, que ele está lá limitado pelo contrato a falar daqueles assuntos determinados. Por exemplo, o professor não pode chegar em sala de aula, tem que dar uma aula de história e falar, vamos falar sobre futebol, e passar a aula inteira, o semestre inteiro e o ano inteiro falando de futebol e do Flamengo, a opinião dele sobre o Grêmio. Ele não pode fazer isso. Então, e a liberdade de expressão dele? É porque sua anta, o professor não tem liberdade de expressão em sala de aula porque ele não está na praça pública. Ele está na escola, com a audiência cativa. Ela não consegue aprender o básico do que é uma escola. E está lá falando besteira, groselha. Né? E coitado, o Nicolas Ferreira, tão jovem, mas tão preparado, né? Ao contrário das militâncias identitárias do PT, né? O Nicolas está lá para humilhar essa turma toda. E tem feito isso com maestria, né? Porque olha também o nível. Olha o nível dessa gente. E são esses que querem ditar o futuro do país e doutrinar seus filhos. Fazer mentes e corações. São esses que dão aula. Às vezes em escola particular caríssima de São Paulo. Tem lá um professor desses. Um militante disfarçado desses. Então, Lacombe, o negócio é tão grave, é tanta estupidez, tanta ignorância, tanta má-fé, tanta militância disfarçada de professor, de aula, né? Que é um negócio realmente asqueroso. Mas a gente está começando a reagir e a garotada está atenta, a garotada tem rede social, a garotada não cai mais nessa, não aceita o discurso da Globo. Como eles gostavam daqueles tempos, né? E como eles gostariam de voltar àqueles tempos. Que o Supremo tomou uma decisão, a Polícia Federal foi transformada em Gestapo, a Globo dá o discurso oficial e aí de quem discordar. Hoje em dia eles vão lá com um alfinete e estouram o discurso, apontam para a incoerência do professor, lembram que ele está difamando que é crime, falam que tem prova sim, falam que ele não pode fazer isso e por aí vai. E no limite de uma discussão dessa é capaz de um jovem desse puxar, Rodrigo Constantino disse, aí o cara vai à loucura. Não, em relação à liberdade de expressão, imagine uma situação inversa. Um professor falando mal do Lula para os seus alunos e elogiando Bolsonaro, com mentiras dos dois lados. Né? Imagina se essa deputada do PT ia achar bom. Claro que não ia. Né? E em relação a Santa Catarina, Fabi, bom, fora que a gente falou aqui dos 9 juízes, 3 instâncias na condenação do Lula, fora os habeas corpus que o próprio STF negou quando o Lula estava preso. Então, você pode considerar que o STF também. Né? Mas em relação a Santa Catarina, esse papinho de Santa Catarina, Estado nazista, né? Eu lembro daquele caso da Giovanna Madalosso, né? A moça lá do, acho que é Folha de São Paulo, que foi passar lá uns dias em Santa Catarina, em Urubici, eu não me lembro agora a cidade, e as casas, né, da pousada lá todas tinham o sobrenome da família no telhado. No telhado, Heil, né? E ela disse que aquilo, como se aquilo... O meu último sobrenome é Heilborn, H-E-I-L-B-O-R-N, Heil, salve, saúde. Né? Então, é algo assim, sem pé nem cabeça, juro, se eu sou pai de um aluno desse, eu sou uma pessoa muito calma, muito tranquila, mas se eu sou pai de um desses alunos, numa boa, talvez essa minha tranquilidade toda se esvaísse em 10 segundos ouvindo esse áudio, Fabi. Eu não tenho filho, eu quase colapsei aqui, só de pensar. Né? Aliás, eu quero dizer parabéns a esses alunos e que se eles precisarem de argumentos jurídicos para se contrapor ao militante, professor aí, que ficou convencido pelo discursinho do William Bonner, né? Ah, então o senhor não deve mais nada à justiça? Como assim? Deve coisa à beça, prescrição, decadência, não significa que o crime não ocorreu. Então é lavador de dinheiro e é corrupto, sim. Então falar isso do,
do Lula é uma constatação da realidade. Agora, falar que o Bolsonaro é genocida, eu gostaria, por exemplo, que essa petista, que eu tive que até tampar os ouvidos, gente, eu não aguento. Olha, não sirvo para política mesmo, porque realmente eu não aguento. Tem que ter uma paciência além da conta, né? Porque ela falou também tanta asneira, naquela arrogância, naquela petulância, só porque está com óculos, né, ali, falando palavrinhas bonitinhas, mas não tem lé com cré. Minha senhora, mostre, então, aonde está o genocídio, onde está o extermínio de uma raça inteira, e propositalmente, cadê a condenação? Ué, só o trânsito julgado só vale para quando for falar do Lula? Não, né? Então tá meio esquisito. Esse professor aí, falando das joias, falando que a Polícia Federal... Gente, a Polícia Federal está investigando. O máximo que o Bolsonaro tem atualmente é indiciamento. Você sabe o que é isso, professor de história? Você quer que eu te mande? Eu tenho um desenho. Agora eu ando fazendo desenhos de processo penal resumido. Qualquer criança entende. Então, está na fase que ainda ele pode ser pronunciado, né, pelo Ministério Público, que no caso é PGR. E não aconteceu ainda. Sabia que a gente tem hoje um preso político, o professorzinho, né, de 149 dias preso, né, que é o Felipe Martins, e a gente tem lá a constatação da mídia ainda dizendo, falando, ah, o Alexandre de Moraes não está com vontade de analisar isso agora. Como assim? É réu preso, sem motivo. Gente, é tanto absurdo, por quê? Agora, o mais legal é que esse professorzinho que está dando esses conselhos, que a galera aí foi muito bem, aliás, parabéns. Se vocês quiserem se identificar para mim, alunos, por favor, venham, porque eu vou fazer a festa com vocês. Mas, em relação ao professor, é que ele está sabendo que o Lula vai diminuir, que não repassou o que deveria, que o salário dele vai, ó, como diria lá, o quadro, né, de humor, que está assim, ó, desse tamanho. Será que ele sabe quem ele defende? Está sentado lá com Macron falando exatamente o inverso que ele tenta falar na sala de aula? Como é que vai ficar esse professor? Vai falar que é anti-anque? Como? Né? Então, assim, dá vergonha e parabéns aos estudantes e parabéns ao Nicolas e parabéns a quem tem estômago para enfrentar a política de frente. Ô, Darcio, eu tenho dois filhos já crescidos, um já casado, de 20, vai fazer 26 agora, outro 23, então, e escaparam, viu? Escaparam disso tudo, desses absurdos todos. Não que não tenham estudado em escolas que tivessem esse tipo de professor, talvez não tão radical quanto esse, tão mentiroso, tão cafajeste, tão canalha quanto esse. Mas você disse que no início você tem uma filha de 5 anos, né? Então, boa sorte aí, espero que ela também consiga resistir a isso tudo. Na verdade, eu tenho uma de 13 também, quase 14 esse ano, e outro dia desse ela chegou para mim e falou, pai, hoje a professora falou que a água do mundo vai acabar. Eu olhei para ela, ela olhou para mim, a gente riu um para o outro, e eu tenho um combinado com ela, falo bem assim, vá para a escola. Outra coisa que eu aprendi com o Olavo, infelizmente aprendi, eu tenho que dizer com quem que eu aprendi. Eu falo para ela, vá para a escola, escute tudo, mas continue indo para a escola, né? E deixe, jogue fora a maioria do que você escutar, mas é porque eu não posso te deixar fora da escola, porque senão o papai vai preso. Então você vai para a escola e não fique confrontando essas pessoas, porque você vai escutar muita loucura, e ela escuta. Eu só quero pontuar, Lacombe, algumas coisas sobre essa fala desse professor, e propor aí uma mudança de método. Não uma mudança, mas acrescentar a possibilidade de uma ação. Primeira coisa, observe a covardia do professor, que ele primeiro aponta a possibilidade de estabelecer um trabalho, já que aqueles alunos não estavam acreditando no que ele estava dizendo. Ou seja, ele ali apresentou uma possibilidade de punição para os alunos, porque eles não queriam acreditar, aceitar aquilo que ele estava dizendo. Depois, não satisfeito, ele ameaçou os alunos de um processo judicial, ou seja, calúnia, difamação, usar o poder do Estado, a polícia, caso aqueles alunos continuassem dizendo que o Lula era o que ele é, referendado por mais de uma dezena de juízes. Então, nitidamente, você percebe que o cerco ali ele é total, de uma forma que os alunos eles podem sim ficar constrangidos e até coagidos. Agora, fica a questão aqui. Isso aconteceu em São Bonifácio. Nitidamente são alunos com boa criação, alunos que têm pai e mãe,
alunos que dão orientação, que têm orientação em casa. Imagine o que não acontece nos rincões desse país, já que é um padrão essa forma de ação desses militantes que estão dentro das escolas. Isso é muito sério, a denúncia do deputado Gustavo Gaia, ela é importantíssima, e mais importante ainda é a Comissão de Educação estar na presidência hoje do Nicolas Ferreira, porque esse tipo de moção de repúdio nunca era pautada, então jamais eram debatidos em programas como o nosso. E para finalizá-la, eu gostaria de fazer uma proposta para a Comissão de Educação, para a Júlia Zanatta, que é quem trouxe essa denúncia, para o próprio Nicolas e para o Gustavo Gaia, que fez a moção de repúdio. Façam uma moção de louvor para esses alunos. Os pais deles precisam se orgulhar do que eles fizeram em sala de aula, confrontando com a verdade aquele que é um estelionatário. Esse professor tem que ser denunciado para perder o seu diploma, porque ele não tem conhecimento para aplicar aula de história. Portanto, faça uma moção de louvor aos alunos e entregue uma placa na escola, porque se esse professor não for demitido, ele tem que passar por essa placa todos os dias para lembrar que ali existem alunos que não aceitam narrativa e sempre vão confrontar aqueles que tentam doutrinar os alunos daquela escola. Isso é fundamental. Precisamos denunciar, sim, criticar, sim, mas vamos começar a parabenizar quem está fazendo a coisa certa. É a sugestão que eu deixo para esse lamentável episódio, mas que os alunos me deixaram bem felizes aqui. Boa. Bom, agora 9h12, horário de Brasília, estou aqui olhando quase 11 mil telas, né, sintonizadas aqui no Braddock Show, e o número de likes, gente, está 8 mil. Então, há dois dias seguidos, que a gente passa de 10 mil likes. Então, se vocês puderem clicar ali no joinha, né, na mãozinha com o polegar para cima, isso ajuda muito na distribuição do programa. Então, por favor, cliquem aí no joinha, no like, tá bom? Vamos lá, eu vou juntar aqui dois assuntos, né, que a gente tem. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, disse que o Senado vai avançar com o projeto que facilita a prisão preventiva de criminosos reincidentes, né, e o texto deve ser analisado em breve na Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Só que, acho que, Fabi, vou até abrir com você essa, que tem a ver aí com a sua ordem, a ordem dos advogados do Brasil. Não sei nem quanto é que você paga né, anualmente para a OAB, mas eu sei que é muita grana. Mas o Senado está indicando aí que pode ajudar a diminuir a impunidade no Brasil, e a OAB anunciando, né, que vai enviar um parecer ao Lula contra o fim das saidinhas, que foi aprovado, o fim das saidinhas foi aprovado pelo Congresso. A OAB está dizendo que esse projeto é inconstitucional. Aí por quê? Vou ler. Porque viola os direitos humanos e vai implicar em forte obstáculo à ressocialização dos encarcerados. Fabi, jogo para você. Muita preguiça, Lacombe. Porque, assim, nós estamos com um problema muito sério no Brasil. As prerrogativas dos advogados estão sendo violadas todos os dias, tá? Tem denúncias e denúncias. E a OAB, que deveria, ao menos, já que ela se colocou nesse papel, né, de única entidade, sindicatão aí dos advogados, fazer esse papel não faz, ignora. E ainda emite, né, opiniões desse tipo, dizendo sobre constitucionalidade, para dar um embasamento jurídico para algum partido político já fazer, né? Então, a judicialização, e a gente já sabe como é que pensam os ministros, isso aí já todo mundo sabe a questão da bandidolatria que sai até das faculdades, eu sinto muito nisso. Infelizmente, a gente não vê a OAB trabalhar, mais uma vez, algo que é necessário. Não existe democracia sem o livre exercício da advocacia. Eu sempre falo isso e defendo isso até o final. Então, assim, não adianta mais dizer, porque são vários abusos, tem denúncias formalizadas, eu tenho colegas advogados que formalizaram e não se tem nenhuma novidade em relação a isso. Agora, esse projeto, né, quando o Pacheco fala que vai fazer alguma coisa, eu fico tanto com o pé atrás, porque ou ele demora muito,
ou tem alguma coisa estranha, ou ele vai mudar o projeto de alguma forma, né? Então, eu sempre fico com o pé atrás. Mas é preciso fazer. Passar pela Comissão de Constituição e Justiça é o começo de tudo. Então, já deveria ser assim, né? Eu não consigo ver nexo nisso. A gente tem Comissão de Constituição e Justiça na Câmara e no Senado. Ambas foram criadas para analisar se aquele projeto de lei, né, o que for ali sendo proposto, se aquilo bate de frente com a Constituição ou não. E ali tem assessores, né, dessa comissão que era só para fazer isso. O que qualquer mortal presumiria? Gente, passou pela Comissão de Constituição e Justiça, presume-se que é constitucional. Não, serve para nada. Aquilo serve de peneira ideológica pautada por coisas que não tem nada a ver com direito constitucional. Aí, quando a lei passa, ou no Senado, ou na Câmara, ou em ambos, ainda vai, né, depois para um controle de constitucionalidade, que o judiciário está fazendo além da conta. Mas está fazendo além da conta porque os partidos políticos têm muito dinheiro sobrando para fazer essas demandas. E quando não tem, acessa a OAB, acessa as outras entidades aí que têm competência para fazer isso. E já direitinho no balcão, ó, a petição chega ali, ó, papum, cai direto na mesa. Dizem que é sorteado, né? Um dia eu gostaria de acompanhar, mas não tão de perto, tá, ministros? Eu gostaria que o negócio fosse um pouco mais transparente em relação à distribuição de processos dos ministros do Supremo, mas eu queria ver de longe, fique claro. É, achei que a OAB Nacional consta fosse melhorar com a saída do Felipe Santa Cruz, mas o Beto Simonetti, pelo jeito, também... Bom, era ligado ao Felipe Santa Cruz, eu acho até, né? Então, a expectativa era pequena. Mas achei que, quem sabe, né, que aquela esperança que a gente sempre tem, mas que, infelizmente, quase nunca se realiza, consta. O Felipe Santa Cruz é tipo esse professor que nós vimos aí, né? É um militante petista lá dentro. E a Ordem dos Advogados Bolivarianos, digo brasileiros, né, nacional, é uma vergonha. É importante essa ressalva que você fez aí, porque tem sessões regionais decentes, né? Tem OABs aí que fazem o trabalho direito, mas a nacional está na mão dessa turma. E veja, está aqui no Migalhas, ó, acabou de chegar para mim do meu advogado, inclusive. Constantino, me mostra quem é essa regional. Porque está para nascer uma regional minimamente. Não tem, Constantino. Não, aqui na região mesmo tem umas aí, Goiás e tudo, que oferece alguma resistência a essa mentalidade que vem de cima, né? Mas olha, vocês ficam criticando a OAB como se não tivessem mais o que fazer, né? Pô, não estão vendo o que está acontecendo com o Brasil, tem preso político e tudo. Eu discordo, deu aqui no Migalhas, o meu advogado mandou agora para o grupo, que a Fabi também está. OAB exclui gesto com mão levantada de juramento de advogados. Notícia fresquinha, furo de reportagem, quase. Agora o compromisso dos futuros causídicos deve ser firmado com o cidadão de pé e com a mão no peito. São coisas muito importantes, a OAB está atenta ao que é relevante para o país nesse momento. Não mandaram, né? Não vamos fazer ficar isso já? Criticando de graça. Mão levantada acabou, porque pode confundir com ajeitar o paletó e tudo, esse troço dá problema no Brasil. Né? Então, é tipo agora... aquela... Mas mãozinha fechada não pode. Mãozinha fechada deve poder. Entendi. Gente, tipo aquela história da imposição de mãos que virou símbolo nazista, né? Ajeitando lapela, símbolo nazista. Tomar leite, símbolo nazista. Né? Nisso, o professorzinho lá de Santa Catarina acredita piamente nisso, né? Com certeza, Darcy. É, a gente está vivendo um período complicado, né? Inclusive, agora, provavelmente, o Adriles, ele poderia ser acusado aí formalmente com a OAB, reconhecendo que levantar a mão passa a ser quase que uma confissão de ação nazista. Mas, enfim, olha, essa questão, eu estava observando essa matéria e eu vi também essa matéria do Constantino. O que me surpreende é que a OAB não se manifesta, por exemplo, contra a clara ilegalidade que é você matar uma criança no ventre de sua mãe. E, no entanto, você tem aí várias autoridades, inclusive ministros, defendendo esse tipo de prática, que é o assassinato intrauterino. Ou seja, no meu entender, você defender o assassinato de alguém em qualquer circunstância é também crime, apologia ao crime. Pelo menos assim que eu entendo.
mas você tem esse tipo de prática. Assim como você tem marcha da maconha, que seria também apologia ao crime, uma vez que a maconha continua sendo crime, mas querem tornar a posse da maconha descriminalizada, ou seja, a OAB também não se manifesta, falando que, teoricamente, isso deveria ser discutido, uma vez que seria inconstitucional, que está claro no nosso Código Penal, que também é... Mas, enfim. E a OAB agora vem em relação à saidinha. Eu só quero pontuar uma coisa, Lacombe, que muito me preocupa. Uma outra matéria do Flávio Dino trata da proibição dessa aposentadoria compulsória para juízes. Se o CNJ não fosse aparelhado, se a demissão dos juízes fosse feita pelo povo, eu estaria gostando dessa medida nesse momento. Agora fala sobre a reincidência, a prisão preventiva. Que tipo de crime? Que tipo de crime? Será que se eu fizer duas postagens eu posso ser preso? Então, muito me preocupa, porque ao longo da história você observa abolição e ordem, tensões e distensões, como a Revolução Francesa, e depois a gente viu um recrudescimento. Você viu depois a Revolução Russa, que prometeram, inclusive, acabar com a pena de morte, uma vez no poder, adotar a pena de morte de novo. E agora, que aparentemente eles se sentem donos de todo o poder, eles começam a apresentar projetos que apontam para uma determinada ordem. E a gente tem que ficar muito atento, porque, aparentemente, os alvos podem ser a gente mesmo. É isso, Lacombe. Deixa eu só dar um recado para alguém que passou aqui no chat uma mensagem sobre a TV Flórida. Estão usando as imagens de vocês. Não, a TV Flórida é parceira do Braddock Show. O Braddock Show é transmitido, falo sempre na abertura do programa, no canal do Braddock Show, na rede social X, no @BraddockShow, e também na TV Flórida, tá? Tudo certo. Pode acompanhar pelo... Não, mas Braddock, obrigado pelo aviso aí. Afinal de contas, Lacombe, foi a duas empresas americanas, né? Uma CNN, que vazou as imagens do palácio, depois o New York Times acerca da embaixada, e vai que... Né? Vai que o pessoal estava preocupado. Estamos sendo monitorados o tempo inteiro, né? Nem esquenta com isso. Gente, eu vou tentar, tem duas pautas aqui, eu vou tentar fazer as duas pautas nos 7 minutos que nos restam. Eu não me informei muito sobre esse projeto do Tarcísio de Freitas de construir e lançar um concurso para construir uma nova sede do governo na região da Cracolândia, aqui na capital paulista, 13 torres com até 90 metros de altura, custo de quase 4 bilhões de reais, mas, pelo que vi, é uma parceria público-privada. Então, acho que está tudo bem, não vejo problema, não tenho muitas informações para comentar. Se alguém quiser falar, deixa eu só puxar uma outra questão que o Tarcísio também vem de uma decisão do Tarcísio, e muito acertada essa, demorou. Ele mudou o nome de um assentamento aqui no estado de São Paulo, né? Deixou de ser assentamento Che Guevara e agora é assentamento Irmã Dulce. Eu fiquei muito feliz por dois motivos. Primeiro, que Irmã Dulce foi uma figura maravilhosa, inclusive recomendo muito a biografia em dois volumes da Irmã Dulce, de um grande jornalista baiano, Valber Carvalho, excelente, tenho conversado sempre com ele. Estou, inclusive, com os dois volumes da biografia da Irmã Dulce para levar para o Consta quando eu for de novo aos Estados Unidos e para Ana Paula Henkel, né? E aí é isso, não dá para chamar nada de Che Guevara, sanguinário, psicopata, assassino. Aí eu fui pesquisar, gente. Vou ver para quem eu vou passar, não sei, pode ser Consta, Fabi e Darcy. Aqui, Maricá, terra do Washington Quaquá, vice-presidente do PT, a pessoa, uma flor de formosura, uma doce criatura, tem um hospital municipal Che Guevara. E aí eu fui pesquisar sobre escolas. Tem várias escolas no Brasil chamadas Che Guevara, no Rio de Janeiro, na Bahia, em Mato Grosso, no Rio Grande do Sul. Consta, que homenagem alguém pode fazer a um ser abjeto como Che Guevara, meu Deus? Racista, homofóbico, assassino, e a turma fica lá com aquela foto do Corda que eternizou esse crápula, né, por causa do olhar no horizonte. Ah, pelo menos era alguém que tinha ideais. Hitler também tinha os seus ideais, né?
Então, é muita ignorância histórica mesmo. Eu dou o respaldo da ignorância, porque hoje eu mencionei meu grande amigo que encontrou o Paulo Guedes lá no restaurante. Esse mesmo amigo, uma vez, chegou no Natal na minha casa, a gente era vizinho, com a camisa do Che Guevara, há muitos anos atrás. E eu olhei e falei, você tem noção de quem foi esse cara? E a gente discutiu, mas ele tinha humildade. Ele falou, não conheço, você que estuda mais essas coisas. Eu falei, tira a camisa e é lixo. Então, temos que ensinar as pessoas. Sobre o Tarcísio, um tweet. Que bom que ele está entendendo a importância da guerra cultural. É por aí mesmo. Fabi, Che Guevara não dá. Né? Aliás, recomendo um livro, A Máquina Mortífera. Não, A Máquina de Matar. A Máquina Mortífera é o filme. A Máquina de Matar. É uma biografia de um jornalista argentino. Na minha livraria digital você encontra. Sensacional. Biografia do Che Guevara, toda feita com base no que o próprio Che Guevara escreveu dele em diários, em cartas que ele mandou para algumas pessoas. É sensacional. A Máquina de Matar. Fabi. Não são falas de professor de história, né? Interessante. Mas eu queria chamar a atenção, então, para outra parte aqui, da revitalização do centro de São Paulo. Nós falamos disso ontem. Qual é o caminho, gente? A gente sabe alguns, né? Inclusive apontado por médicos, que não é a minha área, mas a questão também da internação compulsória, mas precisa realmente, né, ter uma nova cara, então, ainda mais público-privada, vai levar um selinho aí de parabéns, Tarcísio. Olha, para eu dizer isso, o pessoal sabe como que eu pego no pé mesmo. E, mais uma vez, também, que bom que está acordando, porque o outro lado não brinca. Né? O outro lado, qualquer oportunidade, está colocando o militante, está espremendo, está fazendo, está acontecendo. Então, né, vamos acordar porque realmente interessa. Porque, gente, o nível dessa escola aí, como disse o Dárcio, que é Bento Gonçalves, vocês imaginam realmente como está por aí. Eu me preocupo demais. Né? Então, eu queria terminar até o programa de hoje, se eu tivesse direito a um tweet também, fazendo uma homenagem a esses estudantes que souberam se contrapor com educação, inclusive, e deram um show de argumentação com perguntinhas básicas. Né? E aí o professor quer que eles obtenham as provas, que até hoje, essas provas tão faladas, né, você não tem de forma tão explícita, porque a lavagem de dinheiro não deixa dinheiro carimbado. Né? Então, vamos ter que explicar isso para o professor de história também. A escola não é Bento Gonçalves. Bento Gonçalves é Rio Grande do Sul. O Dárcio sabia o nome da cidade. Eu não conheço a cidade. Você falou Bonifácio? Bonifácio é isso aí, lá de Santa Catarina. Ah, eu confundi, me perdoe. Eu morei 5 anos em Santa Catarina, mas confesso que não conheço a cidade. Não conheço também. Não conheço também. Mas agora, por conta desses maravilhosos alunos, conhecemos. Bom, Dárcio, amarra aí então esses dois temas aí trazidos em relação ao Tarcísio de Freitas. Sobre os prédios, eu acho muito importante, o Tarcísio está saneando o centro da cidade com a instalação desses equipamentos. Com certeza teremos ali um trabalho ali com comércio, eventualmente moradia próxima, isso vai valorizar o centro, vai qualificar o centro e lembra muito ali o trabalho de melhoria do ambiente, de iluminação, de qualificação, que é mais ou menos aquilo que foi feito em Nova York e em outros lugares que adotaram a teoria das janelas quebradas do James Wilson George Kelling, salvo engano, é um trabalho feito da Escola de Chicago e que todo mundo sabe que funciona. E, do outro lado, saneamento cultural, como disse o Rodrigo Constantino, que é uma guerra necessária, e a gente não pode permitir, porque se isso continuar do jeito que está, logo, logo, a gente vai ter aí Centro Olímpico, Marcola, vamos ter outras coisas do tipo, e isso não pode continuar assim, desse jeito. Né? E a gente precisa, sim, colocar marcos que são importantes, que fazem parte da nossa história, portanto, mas que têm virtudes, como é o caso da Irmã Dulce. Então, eu parabenizo aí o Tarcísio por esse trabalho e espero ele continue assim. E tem muito mais coisa para fazer. Tem muito nome aí que precisa ser extirpado aí, a gente começar a limpar, né, no Brasil inteiro, mas em São Paulo principalmente, que tem 645 municípios, Tarcísio. Tem muita escola para mudar nome. Então, vamos ver se a gente consegue fazer isso aí a partir desse ano.
Legal, agora 9h30, horário de Brasília. Pessoal, faltam 400 likes para a gente chegar aí a essa marca de 10 mil que a gente tem atingido ao longo dessa semana, segunda, terça, e a gente quer repetir hoje. Então, esses minutinhos finais aí, por favor, todo mundo clicando. Deixa eu dar até uma verificada aqui, que meu tablet agora ficou sem bateria. Quase lá, 9.827 likes. Ué. 9.749, achei que tivesse diminuído o número, porque, sei lá, né, vai que... Então, por favor, todo mundo, né, clicando aí no like nesse finzinho do programa, tá? E antes das despedidas, mensagem da CBF Agrofertilizantes, que é apoiadora aqui do Bradock Show. CBF Agrofertilizantes, faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. Rapaziada, não é fácil, viu? Passamos de 10 mil likes aí. Parabéns. Obrigado a todos, viu? E eu tenho... show de bola. E eu deixo lembrar sempre, tenho lembrado aí nesses dias, né? Eu vou participar lá da grande feira do agronegócio em Campo Novo, do Parecis, em Mato Grosso. Evento de 9 a 12, tá aí na tela. Ó, 9 a 12 de abril, né? 15ª edição. Parecis Super Agro, e eu vou fazer uma palestra no dia do encerramento, tá? E na abertura, no dia 9, presença do Jair Bolsonaro, tá bom? Na abertura do evento. Então, todo mundo lá dando aquele abraço no agronegócio brasileiro. E essa feira, esse evento, tem o apoio da AproSoja e do Sindicato Rural de Campo Novo. Bom, agora 9 horas 32 minutos, horário de Brasília, termina aqui esta edição do Bradock Show. Obrigado aí pela audiência de vocês, pela companhia. Aqueles lembretes de sempre, né? Inscrevam-se no canal, ativem as notificações, deixem ali o like, né? O cliquem na mãozinha com o polegar para cima, compartilhem o link do programa aí nos seus grupos de mensagem também, por favor, porque é muito importante para a gente. E eu vou começar me despedindo de Rodrigo Constantino. Boa noite, Consta. Valeu, obrigado. Valeu, Lacombe, boa noite, Darcio, boa noite, Fabi, boa noite a toda a nossa audiência. No meu caso, nos vemos sexta-feira. Valeu, turma. Fabi, boa noite para você. Boa noite. Temos um busy meeting aqui. Eu também estarei com vocês na sexta-feira. Foi um prazer, Darcio, Lacombe, Constantino. E o pessoal aí que correspondeu deu 10 mil likes. Gente, isso é muito legal. Obrigada. Até sexta-feira. E foi ontem ou foi segunda-feira? Na sexta-feira eu não estarei, mas o Anselmo vai estar aqui, né, na apresentação, e a turma que está com saudade do Anselmo aí, eu vejo muitas mensagens para ele no chat, né, vai poder matar a saudade do Anselmo na sexta-feira. Darcio, obrigado, boa noite para você. Olha, obrigado, Lacombe, é sempre uma honra estar aqui com essa bancada mais que qualificada, uma jurista como a Fabi, um craque cronista como Rodrigo Constantino e você, que eu considero um dos poucos sobreviventes do jornalismo brasileiro. Coloco você aí junto com o nosso Alexandre Garcia, com o nosso Augusto Nunes. E, ó, dá para contar talvez nos dedos das mãos. Eu falo isso de forma ainda otimista. Então, é sempre uma honra estar aqui. Muito obrigado a todos e obrigado à nossa audiência aí. Nossa, eu tenho que comer muito arroz com feijão para chegar no nível de chegar ao nível de Augusto Nunes e Alexandre Garcia. Mas hoje, rapidamente, sem querer segurar vocês, uma historinha bem rápida. Hoje meu filho caçula veio mostrar um vídeo, acho que tem um ano e meio, do Porta dos Fundos. Fazer o quê, né? Ele vê de vez em quando. Ah, liberdade total, pode ver o que ele quiser. E era o Fábio Porchat e o Tabet. Tabet é a ministra, Tabet, falando lá, desconfiando de um amigo deles, assim, dando a entender, será que ele é gay, será que não é, mas no fundo, será que ele é reaça, será que não é? E aí tem uma hora que o Porchat fala, nossa, mas tá que nem o Lacombe, depois de velho virou reaça. Eu nem sabia que bom, reacionário é quem reage, né? Então, a gente está aqui sempre. É isso aí. E eu tenho certeza que a turma do chat concorda comigo. Boa, obrigado, Darcio, valeu. Gente, voltamos amanhã, tá? Às 8 da noite, horário de Brasília em ponto. Boa noite para todo mundo, até amanhã.